Haitan, Emerald Splash de 20 metros. Entendi. É um salto lá com a skill dele? Pô, não sei, mano. Mas é Zefron, Genshin Impact Jújo do Zefons. Tá na tela ali também, né? Então, segura. Johan que mandou isso aqui, mano. Que é isso? Ah, filho, tá em inglês, mano. Quero ver não. É, acho que dá pra... Móvel, agora melhorou, pô. Agora, rapaz, aí sim, hein? Olha, é, agora facilitou o entendimento do bagulho. Pior que vai traduzir o que ele tá falando em japonês. Sendo que japonês tá só. É pra ser uma zoeira ali, né? E a legenda é o que tá falando a verdade aqui em inglês, né? Ah, mano. Vamos achar um inglês aí, rapaziada. Não? Ó, tá chegando o banner, hein? Invoca e só vem desgraça. Umazinha. É ela? Ih, caiu. No golpe do ratão. Cinquenta, mano. A última gema. Acertou. É o dramático do 50-50, mano. いい。ディオ。ほう、向かってくるのか。近づかなきゃ、てめえをぶちのめせないんだな。ほうほう。では十分近づくがよい。 Carinha dela. Eita, o próximo embate é cruel, hein, filho? Primeiro ele foi o de Luke, né? Não adiantou nada. Foi chutado. Mas com a Kiki o negócio é diferente, filho. Agora lascou, hein? Olha a chapelita e a carinha dela. Ih, ferrou demais, pô. Pô, isso aqui ficou bom, né, mano? Com a animaçãozinha ali, as paradas, né? Só que não tem a legenda feita, então a legenda tenta traduzir o que está sendo dito, né? E não o que está escrito na legenda em inglês. Aí não tem como botar a legendinha automática em português, não, mano. Mas é isso, né? É o Jojo do 50-50. Bom, né? Tá likeado. Vou me inscrever também, mano. Zefão. Parece ser brabo, né? Tá lá, mano. Pô, gostei desse bagulho, mano. Zawaru!